Fala, galera. Bom, primeiramente quero agradecer todo o carinho, todas as mensagens de carinho que eu tô recebendo, que eu recebi. Tá sendo muito, muito incrível. Papai do céu tá sendo muito incrível comigo. Esse presente de aniversário que tá sendo a melhor coisa da minha vida, realmente. E falar um pouquinho da nossa vitória hoje, né? Foi um grande jogo. A equipe da República Dominicana jogou super bem. Foi um jogo muito difícil, mas a gente sabe que é Olimpíadas, né? E Olimpíadas não tem jogo fácil, então mais um passo foi dado e a gente espera que a gente possa continuar aí nessa crescente jogo a jogo e que a gente possa aí crescer a cada dia. Obrigada, um beijão para todos vocês.